Perfeito. Consertar só. A barriga está empurrando para baixo. Pode ir? O Zé parece que ele está na informação lá no exército. É. Sentido? É isso aí, galera. Galera, mais um vídeo do Irapuru. Não está dando para colocar num vídeo só, que vai dar aí quase uma hora e meia de vídeo. Pessoal, teve gente já inscrito já falando que esse carro vai dar mais de 1000 vídeos. Provavelmente dê mais de 1000 vídeos, sim, tá, pessoal? Um projeto não vai ser terminado no ano de 2020, não vai ser terminado no ano de 2021, provavelmente, tá certo? Então, porque esse carro vai ser feito aos poucos, não vai ser vídeo toda semana, mas a gente vai colocar detalhadamente, detalhe por detalhe, do que está sendo feito nesse carro, tá? Então, a minha preocupação aí é com o pessoal, os inscritos que gostam, tá? Do serviço, do tipo de serviço, e que quer aprender, quer ver como é feito, tá? Então, para esses é que esses vídeos vão ser feitos. Aqui, pra gente, vai ser detalhes por detalhes, que se for 1000 vídeos, que sejam 1000 vídeos, tá ok, galera? E galera, antes de começar o vídeo, escuta esse recadinho que a gente tem aí pra vocês. É isso aí, galera. Você que tava aí pedindo um sorteio de uma máquina da Boxer, a Boxer tá com uma promoção onde ela vai sortear um kit que vem uma inversora Touch 145, um par de luvas de soldador, um óculos de alto crescimento. Para você concorrer a esse kit, o que você tem que fazer? Vem aqui embaixo, no link que a Márcia vai deixar na descrição do vídeo, clica lá, você vai entrar no site, preencher um formulário, não esquece de ler o regulamento, pessoal. Preencheu esse formulário, você já vai estar concorrendo, tá ok? As inscrições começam no dia 25 do 11 e vai até 25 do 12. O sorteio vai ser no dia 10 de janeiro. Vai lá, preenche o formulário, quem sabe você não ganha esse kit e já começa o ano 2020 soldando com a máquina Boxer, tá certo? E não esquece, hein? Mão na lata. Então é isso, galera, o recadinho foi dado. Mais uma coisa que quero falar pra vocês. Outro falou assim que eu vou replicar o Irapuru. Não vou replicar, eu vou fazer o que tiver que ser feito nele. Como vocês viram desde o início, no primeiro vídeo, se vocês não viram, vá lá dar uma olhada, a gente mostrando o carro, como tá. Galera, provavelmente será replicado mesmo, porque todas as chapas estão podres. Esse carro ficou parado anos num galinheiro, tá? Num galpão com bosta de pombinho em cima, tá? Furou o carro inteiro. E o carro por baixo, ele tá, a lata por baixo tá muito fina. Ela não, ó, vou mostrar pra vocês, ela não suporta, tá? Essa lata, ela tá muito fina, não vai suportar. E também não vou fazer uma coxa de retalho num carro desse, tá? Remendinho aqui, aqui, ali. Se tiver que fazer a peça inteira, vamos fazer a peça inteira. É assim que é feita uma restauração, não é uma reforma. Não tô reformando esse carro, tô restaurando. Tá certo? Dado o recadinho, tá? É, se você curtiu esse vídeo, o que você tem que fazer, Zé? Tem que vir aqui embaixo, deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo, não esquece de deixar seu like para ajudar o canal. Isso, galera, e não esquece, hein? Mão na lata! Segura ela, do jeito certinho. Ó, se eu fizer isso, tá vendo aí, ó? Ó. É, joga, cara. Então, aí o que acontece aí onde tá passando? Essa aqui. Não tá alta aí? Essa ponta aqui não vai pegar errado aqui? Bom, então vamos lá, gente. Depois que eu ensinei o Zé, vamos ver se ele se sai bem. Ó, você vê aí, ó.
aonde está o erro, você que vai me ajudar a chegar. Aqui não esticou muito nesse canto, agora tem que começar aqui. Ó, eu tô fazendo do jeito que você tá fazendo aí, ó. Tá vendo sua mão esquerda? Você tá baixando. Esse aqui parece, com esse voo, parece que tá dando menos nervo. Hã? Tá dando menos nervo, tô tirando bem os nervos. Não tá fazendo mais. Mas é porque tá no rumo certo agora. Você que tá guiando a peça aí, ó. Eu guio aqui, ó. Na hora que eu tô trazendo aqui, eu guio ela pra mim, certinho. E você tá guiando ela certinha do seu lado, tá vendo? Tá ficando certinho. Nós vamos ter que tirar essa. Olha onde fez o nervo. Uma pancadinha já destrói tudo. Mostra aqui pra ele, então. Consegue mostrar aqui? Cadê? Nem eu tô vendo. Aqui, ó. No brilho, no reflexo. Consegue aqui? Não dá pra ver muito bem, não. Não? Mas, uhum. Aqui, ó. Pega o reflexo aqui, ó. Vem cá, aqui, ó. Aqui, ó. Mas o caso aqui... Mostra aí, Zé, onde tá. Tá assim. Na lente lá você vai ver. Ele tá assim, ó. Esse foi onde a gente... Agora só a esbarradinha que a gente deu. Deu esbarradinha. E aí a hora que foi tirar fez um aqui, ó. Porque já foi na correria pra tirar e aqui, ó. Eu que já sei que ele tá aqui. Depois dá pra consertar, não é? Zé, controla essa boca. Cara que não é forçou, ela deu de querer sair. Não, pode deixar que eu forço. Não precisa forçar você não. Tá. Você só guia. Tá bom. Ó, peraí, tá saindo? Tá pegando lá, ó. Muito torto? Ficou. Aqui, ó. Ah. Onde que pegou? Onde aqui? Pegou aqui e lá. Ah, é. Fez uns vinquinhos. Mas isso a gente corrige no martelo. No martelo, né?
Agora, segura aqui, ó, nessa ponta de cá. Não, aqui. Vamos pôr a água pra ela. Nossa. Sabe o que eu tô pensando? Ah. Que eu tenho que fazer isso mais uma vez. Mas você é rápido pra caramba. Então. Eu achei até. Tá indo bem produtivo. Tá indo até rápido. Esse é o. Zé, eu tô atrás de você, tá? Tô vendo o que você tá vendo. Eu tô uma paralamada na barriga. Tô fazendo um vinco do lado de dentro, mas a gente consegue. É por causa que tá muita. Muito oval, muito. Ah, parece que fugiu a palavra da mente. Você está estudando como que você vai colocar ele na máquina? E até a metade aqui. Depois, né, na hora que for fazer a outra metade. Não pode, né, como fazer a marcação do lado de cá. E? Para nós dobrar um pouco o lado de cá. Não, depois eu dou um jeito aí. Então, se ela não der certo, eu dou um jeito. Põe ela. Até uma parte que dá para fazer daí. Não vai resolver nada, pode tirar. Então, o martelo tem que ficar acelerado. Pega o tesouro? Pega lá. Vai fazer no martelo? Tem que ser um martelo que não dá para colocar na máquina. Muito grande. Muito grande. A peça não entra dentro da máquina. Tá. Que ferramenta é essa, Paulo? Eu fiz uma dobradeira.
Peraí, deixa eu... Tá dobrado pra gente. Meidinho, Paulão Funileiro, caralho. Meidinho, oficina Paulão Funileiro. Pessoal, ó, a gente já deu a primeira puxadinha, tá? Ferramentinha simples, tá? E agora, no intervalo, ó, a gente puxou aqui, no intervalo dele, do que você puxou, você vem e faz o ajuda, ó, tá vendo? Ó. Tá pegando a mesa. E assim a gente vai fazendo até chegar no ponto que a gente quer. Isso aí é para deixar a quininha mais viva? Mais viva. Aqui. Tá vendo que ela tá arredondada, ó, sem vida? Aqui agora ela já tá marcada. Tá vendo? Só aqui no meio. É aqui, ó. Ó. Aqui. Aqui. E aqui a gente vai ter que dar uma abridinha, tá vendo aqui, ó? Pra ele subir. Uma esticada? Tá. Aqui, ó, marca com a caneta. No meio, onde tá o mar... No meio do... Do que tá o grosso aí, tá vendo? É. No meio do mar.
de um Zé pra dobrar. Hum? Peso de um Zé pra dobrar. Então não precisa ser muito pesado, não. Levanta. Você tá com o boizinho montando no peito. Ó. E? É. Deu. Deu? Zé, como que chama isso aí? Desoxidante. Não vem nesse vidrinho aí, não, né? Não importa, esse aqui fica mais fácil. É só pra esguichar. Ele não falou. Não. Nossa, já fez muito jabá pra essa marca aí. É. De grátis. Não chega aqui falar. Tá doido essa peça, pô. Bom demais, né, gente? Tá doido. Bom, quando você vai fazendo o trem, vai dando certo, vai fabricando a peça, ela vai aceitando, vai, tudo que você faz nela, ela aceita, agradece. Mas isso aí foi porque eu peguei nela, que eu fiz. Só por isso, mas... Por isso que ela agradeceu. Se fosse só eu, bom. Não tinha agradecido, não. Ah, mas ia ter que jogar. Então, o segredo tá aí, já. É. Não, vai ter que jogar pesado agora. Segredo tá aí. Você, pô, agora que for pra. For pra fazer peça grande assim, não vai pôr ela no pesado. É, devia ter falado isso, não. É. Devia ter contado o segredo, não. É, agora nós descobrimos o segredo. Agora não ficou fácil. Uhum. Só pôr a Márcia pra trabalhar. O problema é tirar da cabeça. Pô, a Márcia pra trabalhar, Zé? A Márcia não trabalha, né, Zé? Não. A Márcia, vocês não vão agora beber cervejinha e eu não vou continuar trabalhando, né? Não bebe, Zé? Só coca? É. Mas a Márcia é um computador. Não é. Computador, né? Vai dançar com a peça agora. A gente é tão discriminado. É, né? Há pouco você não sabe dançar? É, ficou falando que não sabe dançar. Não sabe mesmo, não. Gente que trabalha com computador é muito discriminado. O pessoal fala que não faz nada. Fica lá conversando, com amiga. Ah, é assim. Comprando maquiagem. É desse jeito que os vídeos entram. Aí fica todo mundo com dó do Zé, porque a Márcia zoou o Zé. Olha o Zé falando besteira. Ih, vocês não viram nada. Aí qualquer coisa lá fica brava. Eu tenho até medo de... Apela? Apela, ixi. Pensa o cão chupando manga. Vocês é dois mentirosos. Faz pra mentir, bola. Não, mas os dois, um ajuda o outro a mentir. Não deixa você mentir sozinho de jeito nenhum, Zé. Não, né? Bom, galera, a gente já
praticamente que deu a forma do paralama, tá? Tá aqui o paralama já formado. Mas agora, eu vou pedir para mais, deixa eu mostrar para vocês aqui. Essa linha aqui, ó, você vai ter que vir de lá assim, mostrar para eles que essa linha, a partir daqui, ele começa a descer, tá? Agora mostra de cá, mas que aqui tá reto, certo? Então, o que que a gente precisa fazer? Eu vou tirar o modelo daqui de dentro, tá? Colocar aqui, aqui ó, vocês vão perceber que essa parte aqui tá mais fina do que a de lá, eu vou mostrar para vocês, mas tá aqui, essa parte é mais fina que a de lá. Por quê? Por causa dessa queda, tá pessoal? Ele faz uma curvinha aqui. Agora eu vou mostrar para vocês de cá, que ele tá reto, ó, exatamente a partir daqui ele vai começar a fazer uma curvinha e descer. O que que eu tenho que fazer aqui agora? Não tem outra forma, pessoal, não tem como encolher, nada. A gente tem que fazer um corte aqui agora, descer essa ponta copiando aqui, tá? Acompanhando esse corte e soldar. Tá, então vamos começar a fazer o modelo aqui. A partir daqui eu faço o corte, coloco ali dentro e copio aonde a gente tem que cortar. Essa peça que tem aí na ponta, que é um ressalto aí, você vai fazer ela também? Essa peça tem que fazer, vou fazer ela também, ó. Ela tá muito podre, tá? Se ela tivesse boa, a gente fazia o corte aqui e soldava lá, mas ela tá podre também. Então vou fazer. Pessoal, aqui eu não preciso preocupar não, tá? Essa parte aqui eu não preciso preocupar. Eu preciso preocupar a parte dessa quina aqui e essa daqui, tá? Mas a gente, eu vou tentar fazer o mais completo possível aqui pra ter certeza do que a gente tá fazendo. Galera, larguei mão do papel para esse molde, porque o papel fica mole aqui, ó. Na hora de tirar um molde, você até tira, mas na hora que você vai colocar lá, você não sabe se por ser muito fino aqui, ó, você não vai saber se está certinho lá ou errado. Então o que a gente vai fazer? Embrulhar isso tudo bem embrulhadinho, jogar no lixo. Bom, galera, aqui o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa marcação, tá? Essa marcação, essa marcação, e fazer essa curva aqui. Que aí depois é só chegar e colocar lá, tá? E já vou saber a curva certa aqui.
Enquanto o papel é muito mole, eu acho esse negócio aí muito duro. É, mas eu não tenho outra saída. Vamos fazer o seguinte. Tira esse papel. Pessoal, ó, aqui tá onde a gente pôs o molde, tá? Onde a gente tirou o molde aqui, tirou o gabarito. Pessoal, aqui vocês vão ver que a gente deixou latas sobrando mesmo, certo? Então, aqui eu sei que é essa largura aqui que a gente tem que fazer. Aí, pessoal, vem cá, do lado, mais vai vir do lado de cá. Aqui, pessoal, é o que vai cortar, tá? Agora, no dobrar aqui, gente, no modelar, no dobrar, dá uma olhada o que, que ficou a diferença por causa do molde feito no papel. Ele deu essa diferença, ó. Olha aqui. Agora, o que tem que ser feito aqui? A hora que a gente fizer esse corte aqui, ó, a gente vai ter que fazer um corte aqui e puxar ele pra frente aqui um pouquinho, ó. Puxar pra frente um pouquinho pra ele chegar. Aí, na hora que a gente puxar, acertar com esse gabarito, que é o que a gente fez do paralama lá, a gente vem e faz a marca aqui de novo e corta essa de baixo. Esse risquinho aqui, ó, eu não quero cortar na quina, eu quero deixar uma abazinha aqui, ó, para fazer a solda, pra gente manter a quina, pra solda não ficar na quina aqui e correr o risco de fazer uma onda na quina, tá? Então, eu vou cortar um pouquinho para baixo. Galera, ó, tava isso, certo? Agora, ó, com o pivô, o corte, passou minha, essa peça, acertei, essa curva aqui, ó, acertei, acabou. Agora, eu vou fazer, ó,
Deixa eu mostrar para o Zé, não estava entendendo aqui. Essa daqui era o corte antigo, Zé. Passei o risco. Cortamos. Tá? Foi cortado. Agora, olha aqui, ó. A peça chegaria aqui. Tá ok? Mas para chegar lá, olha aqui a diferença. Uhum. Ali tem uma. Ó. Uhum. Aí tem que marcar e cortar de novo. Entendeu? Que agora aqui, ó, ó, essa peça aqui agora tá correta junto com essa. Ó. Agora ela está correta. Então, olha aqui para você ver a diferença. Uhum. Entendeu? A quantidade que a gente tem que cortar agora. Pega a régua, põe a sequência aqui assim para não passar o risco. Para fazer a tangente da peça. Ela tem que ficar a tangente correta. Encosta o biquinho. Biquinho da chapa. O biquinho do gabarito. Aí. Pega um cara. Aqui ainda vai ter que tirar esse pedaço aqui, ó. Tá vendo? Porque a gente deixou essa dobra, aí aqui depois vai ter que descer. Só que na hora que a gente cortar, a gente abaixa, chega no lugar, marca o lado de lá e faz o corte. Pessoal, ó, agora lembrando que eu deixei essa aqui, é a quina. Essa quina teria que estar junto com essa quina. Agora eu deixei essa marca aqui, deve dar 5 a 6 milímetros de diferença. Então eu tenho que vir aqui agora e... Opa, aqui eu tenho que dar um ponto aqui agora e travar essa parte aqui. Então é isso, galera, o vídeo vai terminando por aqui. Pessoal, e aí? Deu certo com o gabarito ali? Vamos ter que mexer? Vamos ter que arrumar? No próximo vídeo vocês vão saber, tá ok? E galera, eu queria falar aqui que eu falei sobre o momento Maguila, que é o que vem aqui depois, pessoal. E me informaram, eu já tinha visto essa reportagem sobre Maguila, dele estar doente, com mal de Alzheimer, eu tinha visto. Por isso que eu não sabia se ele já tinha morrido ou não. Parece que ele está abandonado numa casa lá, né? Num asilo lá. Eu
torço para que tudo dê certo para ele, tá? Foi aí um herói na nossa época, e como os heróis que fazem um bem são pouco lembrados, né? Você só lembra de quem fez o mal para a gente, mas é, força aí, Maguila, um abraço para você. E agora vamos mandar aí, momento Maguila, pessoal, vamos mandar um abraço para a turma aí que fica esperando a gente falar o nome deles, citar, mandar um abraço para essa turma toda, tá? O abraço de hoje vai para Maurício Eleutério, Mongaguá, São Paulo. Emerson Novalski, de Guarapuava, lá no Paraná, tá? É Sidney Salatiel, de São Paulo, capital. Clemente Júnior, de Campo Limpo, Paulista, em São Paulo. É Celso Dornelas, de Visconde do Rio Branco, lá em Minas Gerais. Um abraço para todos vocês. E se vocês curtiram esse vídeo, tem que fazer, Zé? Tem que vir embaixo, deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo e não esquece de deixar seu like para ajudar o canal. Isso, galera, ó. E não esquece, hein? Mão na lata.